O perdão divino. Os 12 trabalhos de Hercules. Essas maçãs eram guardadas por um dragão, e eram consideradas um símbolo de imortalidade. Para obter as maçãs, Hércules teve que viajar para o fim do mundo, onde encontrou Atlas. Atlas era um titã condenado a carregar o peso dos céus em seus ombros, como castigo por lutar contra Zeus durante a Titanomaquia, a guerra entre os deuses olímpicos e os titãs. Ao ver Hércules, Atlas pediu a ele que carregasse o mundo por um tempo, permitindo que Atlas se libertasse de seu fardo e buscasse as maçãs de ouro. Hércules concordou em assumir o peso, mas com uma condição: que Atlas o substituísse rapidamente enquanto ele ajustava sua posição. Atlas concordou e, assim que Hércules sentiu o fardo sendo transferido para seus ombros, pegou as maçãs e disse a Atlas que estava pronto para assumir o peso novamente. No entanto, em vez de devolver o fardo a Atlas, Hércules pediu que ele o segurasse apenas por um momento enquanto ele arrumava uma almofada nos ombros para aliviar o peso. Quando Atlas aceitou segurá-lo novamente, Hércules pegou as maçãs e partiu, deixando Atlas com o peso do mundo para sempre. Essa história demonstra a astúcia de Hércules em cumprir suas tarefas e sua habilidade em encontrar soluções criativas para superar os desafios impostos a ele pelos deuses. Além disso, a história também destaca a punição eterna de Atlas por sua rebelião contra os deuses. Ao longo de sua jornada, Hércules aprende a controlar sua raiva e a buscar a sabedoria e a redenção. Ele enfrenta desafios mortais, enfrenta monstros e supera suas próprias falhas. Seus atos heróicos e sua determinação exemplar lhe rendem a imortalidade e um lugar entre os deuses no Monte Olimpo. A história de Hércules é uma lição poderosa sobre a capacidade de superar adversidades, redimir-se e encontrar a verdadeira força interior. Seu legado como o herói mais forte e corajoso da mitologia grega ecoa através dos séculos, inspirando inúmeras gerações a enfrentar seus próprios desafios com coragem e determinação. Sua história também nos lembra que mesmo os heróis podem cometer erros e sofrer consequências devastadoras. Mas é a maneira como lidamos com esses erros e buscamos a redenção que verdadeiramente define nosso caráter. Hércules nos ensina que a verdadeira força não reside apenas na musculatura, mas também na mente e no coração. Ele demonstra que a jornada de autodescoberta e superação é longa e árdua, mas recompensadora. Ao conquistar os 12 trabalhos, Hércules não apenas provou sua força física, mas também aprendeu a controlar sua raiva, encontrar sabedoria e mostrar compaixão. E aí, gostou do vídeo? Se sim, deixe o seu like e compartilhe com seus amigos para ajudar o nosso canal a crescer. E não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações para não perder nenhum conteúdo novo. Nos vemos no próximo vídeo, explorando juntos a história das civilizações.